Oremos. Querido e bom Pai, obrigado Senhor pela oportunidade que tu nos dás de podermos meditar na Tua Palavra. E ao falarmos do Teu Santo e Bom Espírito, nós queremos suplicar que esse mesmo Espírito nos venha orientar nesta nossa reflexão. Tudo isto nós Te pedimos e desde já pela fé Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Muito bem, amigos. A lição que nós iremos rever... Esta, nesta semana, portanto tem a ver com o batismo e a presença interior do Espírito Santo, é pelo menos esse o título da nossa lição, e deixem-me dizer-vos muito abertamente, para começar, que não existe vida espiritual sem a presença interior do Espírito Santo. Não faria sentido nós afirmarmos o contrário, porque reparem, ao falarmos de vida espiritual, essa vida espiritual, reparem como o próprio nome indica, espiritual, tem que ter a presença do Espírito. E, esse espírito é absolutamente fundamental, como eu disse, e é esse espírito que realmente dá a marca da vida cristã ao crente. Há um texto do Apóstolo Paulo em Romanos, no capítulo 8 e no versículo 9, que diz o seguinte: Romanos, capítulo 8, versículo 9, que diz: Vós, porém, não estáis na carne, mas no espírito, se de facto o espírito de Deus habita em vós. E agora reparem nestas palavras fortes que o Apóstolo Paulo diz. E se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Não é dele de quem? Bom, não é dele de Cristo. Portanto, aqui Paulo não podia ser mais claro ao dizer que sem a presença do Espírito Santo em nós, nós não somos de Cristo. Podemos clamar que somos cristãos, mas na realidade, sem a presença do Espírito Santo, nós não somos cristãos. E agora a pergunta fundamental é esta: mas como é que eu posso saber que tenho ou não tenho a presença do Espírito Santo em mim? Reparem, nós temos encontrado ao longo da história bíblica que muitas pessoas têm clamado ser cristãos. E reparem, não é pelo facto de alguém clamar que é cristão que necessariamente o é. Reparem, eu vou recordar-vos, por exemplo, aquelas célebres palavras que Jesus pronunciou e que estão registradas no Evangelho de Mateus, no capítulo 7, em que Jesus disse claramente que alguns não serão considerados por ele como sendo cristãos. Reparem, Mateus, capítulo 7, e a partir do versículo 21 e até ao versículo 23 lemos o seguinte: nem todo o que me diz, Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Muitos naquele dia hão dizer-me, Senhor, Senhor, porventura não temos nós profetizado em teu nome, em nome de quem? Em nome de Cristo. E em teu nome não expelimos demónios, e em teu nome não fizemos muitos milagres. Reparem que estas pessoas não eram em nome de Buda que faziam as coisas, não era em nome de Confúcio, não era em nome de Maomé, não era em nome de qualquer outra pessoa. Pois bem, elas faziam em nome de Cristo. E o que é que Jesus diz que vai ter que dizer a estas pessoas? Então lhes direi explicitamente. Versículo 23 do capítulo 7. Então lhes direi explicitamente: nunca. Vos conheci, apartai-vos de mim os que praticais a iniquidade. Então, claramente, temos aqui pessoas que clamavam ser cristãos, mas não apenas clamavam que eram cristãos, mas faziam coisas em nome de Cristo. E o próprio Cristo vai lhes dizer: Nunca vos conheci. Então, amigos, eu creio que é absolutamente fundamental nós compreendermos eh, ou percebermos como é que alguém pode realmente ter a certeza íntima no seu coração se realmente é de Cristo ou não. Pois bem, aquele texto do apóstolo Paulo em Romanos 8:9 não podia ser mais claro, se alguém não tem o espírito de Cristo, esse tal não, há, não é dele. Portanto, estamos aqui a falar de algo absolutamente fundamental na vida cristã. Eu penso que vocês compreenderão isso facilmente. Então, volto a fazer a pergunta: como é que nós podemos então ter a certeza que o Espírito Santo está em nós? Pois bem, amigos, eu gostaria que pudessem acompanhar em outros textos bíblicos e a Bíblia, uh, perdão, uh, a escola sabatina falamos aqui do batismo do Espírito Santo e o batismo do Espírito Santo é algo absolutamente fundamental na vida do crente. E o que é esse batismo do Espírito Santo? Pois bem, reparem, a palavra batismo significa imersão e daí nós utilizarmos a palavra para aquele ritual cristão. Praticado e vivido pelo próprio Senhor Jesus Cristo de emergir na água. Então, o batismo do Espírito Santo significa que a pessoa é imersa do Espírito, ou seja, o Espírito acaba por eh, eh, penetrar em cada canto e recanto do interior da pessoa. E, portanto, esse é o batismo do Espírito. Agora, como é que eu posso saber? Permanece a questão. Como é que eu posso saber? Se verdadeiramente o Espírito Santo está em mim ou não está. Pois bem, há um texto em Ezequiel. Vamos começar uh, por um texto do Antigo Testamento e depois iremos ver um outro texto no Novo Testamento. Em Ezequiel, no capítulo 36, Ezequiel, capítulo 36, e no versículo 27, nós lemos o seguinte. Ezequiel, capítulo 36, e versículo 27, lemos o seguinte. Diz assim, 36, 27, diz assim, Porém, Dentro de vós, é o Senhor a falar, obviamente, através do seu profeta, purei dentro de vós o meu espírito e farei que andeis nos meus estatutos, guardeis os meus juízos e os observeis. Então, repare, o que é que o Senhor está aqui a dizer, através do seu profeta Ezequiel? Está a dizer que colocará o seu espírito dentro de nós, de vós, e o que é que acontecerá como resultado? De o Senhor colocar o seu Espírito dentro de nós, o que é que acontecerá? Pois bem, diz aqui: E farei, quem é que fará? Deus fará, e farei que andeis nos meus estatutos, guardeis os meus juízos e os observeis. Então, amigos, uma das grandes provas de que a pessoa foi efetivamente batizada pelo Espírito Santo é que essa pessoa recebe de Deus a capacidade para quê? Está aqui o texto a claramente a dizer sim ou não. Para quê? Para obedecer à vontade do Senhor. E reparem, o apóstolo eh, João, em 1 primeira eh, de João, aliás, primeira de João, no capítulo 2, nós encontramos esse texto que é subejamente conhecido da maioria dos irmãos, e aqui em primeira de João, no capítulo 2, reparem, eu creio que Pedro, eh, João, desculpem, não podia ser mais claro ao dizer o seguinte... 1 de João capítulo 2 e versículo 3. Ora, sabemos que o temos conhecido por isto, por isto o quê? Dois pontos. Se guardamos os seus mandamentos. Aquele que diz eu conheço e não guardo os seus mandamentos é mentiroso e nele não está a verdade aquele entretanto que guarda a sua palavra nele verdadeiramente tem sido aperfeiçoado o amor de Deus nisto sabemos que estamos nele aquele que diz que permanece nele esse deve também andar assim como eu andou então amigos uma das maiores provas de que o Espírito Santo está em nós é que surge em nós um desejo que antes não existia e que desejo é esse é o desejo de fazer a vontade de Deus e mais não apenas o desejo a capacidade para obter porque por nós próprios nós não temos essa capacidade para obedecer à vontade de Deus. Necessitamos do Espírito Santo. Mas agora deixem-me apresentar um outro texto que, aparentemente, pode parecer eh, contradizer aquele texto de Ezequiel 36, 27, que lemos há bocadinho. Esse texto está em Atos, no capítulo 5, Atos, capítulo 5 e diz-nos aqui algo muitíssimo interessante, e que, volto a dizer, aparentemente. Contradiz aquilo que vimos há pouco. Em Atos, no capítulo 5, e no versículo 32, diz assim: Ora, nós somos testemunhas destes factos. E bem assim o Espírito Santo que Deus otorgou aos que lhe obedecem. Amigos, deixem-me fazer uma pergunta. Então, mas afinal, em que é que ficamos? Porque aparentemente, e sublinho bem, aparentemente. Parece que o texto de Ezequiel 36, 27 e o texto de Atos 5, 32 estão em contradição um com o outro. Porque reparem, lá em, Atos, em Ezequiel 36, 27 diz Porei dentro de vós o meu Espírito e farei que observeis o quê? Os meus estatutos, os meus juízes, as minhas leis. E aqui diz que o Espírito Santo é dado àqueles que lhe obedecem. Bom, então a questão é esta. Então, mas o Espírito Santo é dado a nós... E nós assim podemos obedecer, ou o Espírito Santo é dado depois de nós obedecermos? Pois bem, eu creio que os textos não estão em contradição, mas apenas se complementam um ao outro. É assim: inicialmente, Deus dá-nos o seu Espírito quando nós o aceitamos, quando nós reconhecemos que nós somos pecadores. E reparem, para nós reconhecermos que somos pecadores, mais uma vez, tem que ser o Espírito Santo a nos convencer. Jesus não disse claramente em João 16, 8, que. O Espírito convence do pecado, da justiça e do juízo. Então, sob a influência do Espírito, nós somos convencidos. E ao sermos convencidos e ao nos entregarmos a Cristo como nosso salvador, nós recebemos, eu diria, uma dose entre aspas, adicional do Espírito Santo para quê? Para nós sermos obedientes. Agora, reparem, a nossa decisão continua livre. Nós podemos decidir continuar a obedecer ou não. Se, em determinado momento, nós escolhermos não obedecermos, então, amigos, aí o Espírito Santo pode se retirar. E para que o Espírito Santo continue, nós temos que continuar no caminho da obediência. Eu creio que, de uma forma geral, nós ficamos então com uma noção muito clara de que a melhor prova de que nós temos o Espírito Santo em nós é que existe em nós a motivação e também o poder, a capacidade para nós sermos obedientes à palavra de Deus. Que Deus o abençoe e que possa ser esse o desejo que continua a existir no seu coração. Que Deus o abençoe. Amém.